que está abatido, tão sedento, faminto, se sente abandonado, carente, esquecido, procurando um amigo, buscando ser compreendido. Enxugue as lágrimas, enxugue as lágrimas. Aquele que se sente ferido, aquele que foi traído e se vê desamparado por esse mundo perdido, do temeroso e oprimido que necessita de auxílio, enxugue as lágrimas.